Quando chegamos ao capítulo 20 de João, nós estamos agora no momento mais importante de tudo o que aconteceu no ministério de Jesus. O texto é forte, sublime, impactante. Quando diz que no primeiro dia da semana, estando ainda escuro, no amanhecer, Maria Madalena, que tem um destaque todo especial, alguém que não teria nenhuma previsibilidade do ponto de vista da religiosidade da época, ela recebe o protagonismo por ser a pessoa que vai chegar ao túmulo e descobre aquilo que mexe com o seu coração e com a sua mente, que a pedra, pedra grande, pedra pesada, sob a autoridade romana, um sepulcro praticamente inviolável, viu que a pedra tinha removida e percebe que alguma coisa extraordinária aconteceu. Ela corre, talvez estivesse acompanhada de outras mulheres, e vai avisar os discípulos, e em seguida nós vemos algo que é profundo e especial, porque é difícil descrever isso, porque João se inclui no relato, e João fez parte do testemunho da realidade da ressurreição. E de uma maneira literariamente extraordinária, ele diz que Pedro, juntamente com o discípulo a quem Jesus amava, vão, inclusive eles vão correndo, e o discípulo chega antes, e eles vão perceber e observar ali dentro, não só a pedra está removida, mas que o sepulcro está vazio, porque a ressurreição é um fato, uma realidade. E os detalhes são descritos ali. O que nós vemos nos detalhes da ressurreição? O texto descreve com bastante clareza que o lençol no qual Jesus foi envolto está ali. E também o lenço que estava ali na sua cabeça. É muito interessante o detalhe do texto ao dizer que o lenço estava dobrado. A intenção é mostrar que não houve uma violação de um túmulo, como se alguém tivesse tentado roubar alguma coisa, mas que aquele que saiu dali deixou de tal forma ordenado para mostrar que nada saiu do controle daquilo que se poderia talvez imaginar. E assim eles voltam tendo consciência de que essa realidade extraordinária acontece, a realidade da ressurreição. É interessante a gente observar isso, porque compreender a ressurreição envolve essa realidade objetiva que o texto faz questão de mostrar, que acontece no tempo e no espaço, cujos detalhes que envolvem a ordem do controle romano, a localidade, os detalhes exatos de tudo que está envolvido para mostrar que isso é verdade. Mas o mais impressionante nessa história é que a percepção e o impacto da ressurreição tem a ver com uma realidade espiritual. Jesus tinha dito tantas vezes que isso haveria de acontecer. Os discípulos nunca puderam absorver essa realidade, mesmo tendo o mestre que tinha ressuscitado mortos na frente deles. Eles não podiam ver e não tinham compreendido o que estava escrito, o que estava nas Escrituras Sagradas. Chega o momento do desfecho, onde a ressurreição, com a sua prova objetiva e com a compreensão profunda no coração a partir da palavra divina, se tornam a realidade mais importante da história da fé em Cristo Jesus. O que nos surpreende de maneira especial quando pensamos sobre a ressurreição, já que estamos aqui no lugar do túmulo vazio, é que talvez, depois de ouvir que Jesus é o rei dos judeus e que a sua morte se estende a todo mundo, seria muito importante pensarmos que as pessoas que vão ser os protagonistas para ver, para ser testemunhas da ressurreição, talvez viessem ser as pessoas mais dignas possíveis.
Depois de mencionar os discípulos no começo do capítulo 20, João vai nos contar como Maria Madalena vai ter o privilégio de ver o Senhor ressurreto. Ela chega aqui, eu posso imaginar o seu coração, que envolve tristeza, que envolve preocupação, que envolve saudade, que envolve tanta coisa que é absolutamente indescritível. E quando ela chega ao túmulo, de repente ela vê dois homens de branco, dois anjos que estão aqui, e ela diz o texto chorando, chorando muito, naquele coração que sabia muito bem quem foi, quem era, como ela conviveu com Jesus e o que significava a sua vida, o seu perdão. Ela então, dessa maneira, pergunta e quer saber o que está acontecendo. Os anjos então dizem que ele não está aqui porque ele ressuscitou. E então, finalmente, ela vai ter na sequência um encontro com o próprio Senhor. E ela vê Jesus, e eu posso imaginar a cena 2000 anos atrás, voltando, deixando um pouco da teologia mais profunda de lado e pensando no encontro pessoal. E ela vira para o Senhor e diz: Rabone, onde é que está o corpo, né? Eu quero saber. E reconhece finalmente a Jesus, que vai dizer: olha, aguarde um pouco, ainda não chegou o momento de eu voltar para o meu Pai. E ela então vê o Senhor vitorioso, porque é verdade, ele ressuscitou, ele saiu dentre os mortos. Mas o que mexe muito com o coração da gente é que a história da ressurreição não é apenas uma história no eixo da história humana. Não é apenas um fato que pode significar uma teologia abstrata. É uma verdade que atinge o profundo do coração humano. Para mim é especialmente impressionante que exatamente Maria Madalena, que era uma mulher, seguramente a maior prova da autenticidade do Evangelho, que nenhuma pessoa religiosa do ambiente judaico daquele tempo acreditaria em qualquer documento cuja referência fosse uma mulher. Mas é ela. Quem é ela? Uma mulher de uma vida de pecado, dominada por demônios, com a vida destruída, e que foi alcançada pela graça, pelo perdão, pela salvação, pela vitória da morte e da ressurreição de Jesus. E o impressionante dessa história é que a sua ressurreição significa a nossa ressurreição, a ressurreição de Maria Madalena, que ressuscita espiritualmente. O poder da ressurreição, do Espírito que ressuscitou Jesus dos mortos, que traz vida, transformação, novo nascimento, perdão e uma mudança completa, que o Novo Testamento chama de nova criatura. Ela é a privilegiada. E o Evangelho conta a história dela, que é a sua história, que é a minha história. Por isso, nós só podemos dizer: aleluia, é verdade, ele ressuscitou. Amém. O cenário do final do Evangelho de João, especialmente aqui do final do capítulo 20, vai voltar para essa região de Jerusalém. Estamos aqui em frente do cenáculo, onde foi ponto principal do encontro de Jesus com os discípulos. E agora nós vamos ver a grande novidade, realidade que se concretizou, que acabamos de perceber e falar sobre ela, sobre a realidade da ressurreição ter acontecido. E de repente alguma coisa muito especial a respeito da ressurreição vai aparecer no capítulo 20. Irmão Ched, nos diga, como é que foi essa aparição especial de Jesus para os discípulos neste lugar, nesta região aqui do cenáculo? Não esqueça que quando Pedro e João chegaram no túmulo, eles perceberam que o corpo tinha passado pelos panos. Quando Jesus apareceu nesse local, passando pelas portas fechadas, percebemos que seu corpo era diferente de qualquer corpo físico. Esse corpo de Jesus passava por coisas materiais sem qualquer impedimento.
E o resultado foi o seguinte, que quando os discípulos viram a Jesus, eles ficaram muito felizes e contentes. Este volta de Cristo, uma volta material, espiritual, ao mesmo tempo, este mesmo dualismo que nós vemos em outras partes, é uma realidade que nós ainda vamos experimentar algum dia. A chegada de Jesus, então, é para respirar sobre os discípulos, soprar por eles para receberem o Espírito Santo. Isto me parece uma dificuldade para nós que pensamos que no dia de Pentecostes que o Espírito Santo desceu. Bem, a minha opinião é que a vinda do Espírito já tinha sido prometido para cair sobre os discípulos, mas não essa queda para poder, mas para uni-los a Ele. É o Espírito de Jesus, Ele que está soprando sobre eles. A vinda do Espírito vem com poder. Jesus tinha falado, quando eles foram batizados, o Espírito Santo desceria com poder, e esse poder se manifestou logo no dia de Pentecostes. Então, de uma certa forma, então, os discípulos estão tendo uma espécie de ação e de presença do Espírito na vida deles. Certo. E esse tipo de coisa, a gente não pode pensar sobre a habitação do Espírito no cristão depois do Pentecostes. Seria um parâmetro diferente de avaliação? Talvez nós devemos entender desta forma que uma vez que a pessoa aceita o Senhor Jesus como Salvador, uma vez que ele nasce do Espírito, como Jesus falou para Nicodemos, uma vez que eles vêm, como diz capítulo 7, versículo 37 a 39, com sede, beber de Jesus, que essa vinda do Espírito Santo individual não se manifesta da mesma forma que a manifestou no dia Pentecostes. Que é uma outra maneira. De outra maneira. Agora, na semana seguinte, sim, Jesus aparece novamente nesse mesmo local. Uhum. E ali é uma pessoa com dúvida, um dos discípulos, bem conhecido como Tomé, porque ele já tinha aparecido duas vezes em João. E ele tinha falado com muita ousadia que ele não creria na ressurreição de Jesus, porque é uma impossibilidade. E os discípulos, mas eles tinham visto. Mas ele diz, ó, eu vou crer só pondo o dedo. O que que o irmão fala sobre esse tipo de dúvida que talvez algum cristão tenha? Muito interessante pensar aqui sobre aquilo que Tomé vai apresentar aqui. Acho que a primeira coisa que merece uma atenção é que nós estamos entendendo que a maneira como a obra de Deus se manifesta e como é que Jesus age é de uma maneira não esperada e, portanto, os discípulos que ele tem são pessoas que mostram a sua fragilidade. Vamos lembrar, Judas traiu, Pedro negou e os outros nem para negar já não estavam mais, já tinham se afastado. E Tomé vai mostrar mais uma vez essa fragilidade, essa incapacidade de entender as coisas do ponto de vista de Deus. É discípulo de Jesus, viu tudo, conhece tudo, viu milagres, mas essa história de ressurreição, ainda que seja uma coisa tão conhecida na realidade hebraica e judaica das mais antigas, ele não entende que isso será possível. E quando ele vai estar diante de Jesus da outra semana e faz aí a exigência de que ele só vai acreditar se puder tocar, uma coisa me surpreende e chama atenção. Chama atenção o fato de que deveria se esperar que Jesus repreendesse severamente a Tomé e que talvez, se pensássemos com os nossos padrões, ele deveria ser, inclusive, afastado dali. No entanto, em vez de receber uma repreensão, Tomé tem a oportunidade de tocar e de pegar e de verificar. Isso é muito importante por diversas razões. Primeiro, o Evangelho faz questão de nos mostrar que aquilo que aconteceu não foi um sonho, não foi uma ilusão, não foi uma espécie de sugestão coletiva, mas exatamente a ideia de que as coisas poderiam ser devidamente comprovadas. O fato de um discípulo que duvidou, questionou, poder verificar, tocar e observar devidamente, vai nos mostrar como o Evangelho de João tem a intenção muito clara de mostrar que aquilo é uma realidade que se manifestou de maneira muito objetiva e concreta. A outra questão que chama demais a atenção
é o fato de pensarmos o que é exatamente uma incredulidade imperdoável. Não parece que em toda a tradição bíblica que a dúvida em si seja uma coisa necessariamente problemática e ruim. Por quê? Porque o salmista, quando ora, quando clama a Deus, muitas vezes ele pergunta: Senhor, até quando? Onde é que o Senhor está? O que foi que aconteceu? Então, o coração sincero, ele faz perguntas e questionamentos. Por mais que Tomé mereça uma espécie de repreensão, a sua maneira de questionar, ela é aceita por Jesus a ponto de permitir que ele verifique se isso é verdade. Assim, nós devemos ter perguntas, sim. Devemos perguntar se isso é verdade, com sinceridade, buscar a Deus para ver se as coisas são assim. E Tomé tem essa oportunidade, é interessante, para mim é muito surpreendente que quando Jesus permite, e ele toca, e ele verifica, ele vê que é verdade, vai surgir uma das declarações teológicas mais impressionantes do Evangelho de João. Ele vira para Jesus no versículo 28 e vai dizer: Senhor meu e Deus meu. Ou seja, da dúvida e da fragilidade surge a declaração que afirma a divindade de Jesus. Interessante que, às vezes, diante da nossa fragilidade, das nossas dúvidas, nós pensamos que Deus não irá nos aceitar e que nós não podemos nos aproximar do Evangelho com sinceridade, com desejo do coração, não de alguém que, por causa dos seus pecados, fecha o coração numa incredulidade de rejeição, que tem certeza que está certo, mas uma dúvida sincera que procura a resposta que tem de Deus. Um coração de misericórdia. E, de certa forma, toda pessoa que crê de verdade, algum dia, teve dúvidas que foram solucionadas e demonstradas com toda a clareza por parte de Deus, de que Cristo Jesus é o caminho, a verdade e a vida, e nele nós temos a vida eterna. Percebendo essa realidade, Michele, como é que a gente vê esse desfecho do Evangelho? Quanta coisa Jesus fez? Como é que termina isso? O texto diz que Jesus fez tanta coisa que não foi relatada neste livro de João, que o próprio mundo não comportaria tantos livros. Por que ele falou isso? Porque, de fato, a vida de Jesus foi muito cheia, muitos milagres, muitas curas, muitas palavras. O que é importante é que aquilo que era essencial foi preservado neste livro, para que todos aqueles que leem o livro possam chegar a crer como Tomé creu, para que todos possam colocar sua fé no Senhor Jesus sem duvidar mais. Porque realmente o que me impressiona é que os discípulos aparentemente nunca mais duvidaram da ressurreição, nunca mais tiveram dificuldades, porque muitos deles deram sua própria vida por causa dessa fé que eles tinham na ressurreição de Cristo. Portanto, este livro é tão importante para nós, esperamos que todos aqueles que ouviram e acompanharam nosso roteiro aqui na terra chamada Santa, possam ser abençoados também. E o irmão creu nisso? Quando é que essa palavra atingiu a sua vida, irmão? Quando eu tinha apenas 4 anos, mas eu fiquei muito, muito certo. Através da vida dos meus pais também, nós dando essa opinião de conhecer a palavra e de decorar textos bíblicos que realmente vale a pena viver pelo Senhor Jesus. E eu também criei, quando eu tinha 12 anos de idade, que tive a certeza da verdade que existe na ressurreição de Cristo Jesus. Amém.